Pessoal, tá aqui o meu filho Matheus do canal Famílias em Reparação. Quem é você? Sou o Matheus. Sim, sou eu mesmo. Pessoal, eu vou fazer a virada da câmera e porque o meu telefone quebrou. Então estamos utilizando aqui o do Matheus, né, Matheus? É, Que tá ficando sem telefone. o meu já tem 1, 2, 3, 4 câmeras. Deixa eu falar então. O que acontece? Eu não vou poder aparecer dessa vez, porque senão nós não vamos conseguir gravar, né, Matheus? O segundo vídeo da saga do conserto do carro infantil pelo canal, no canal Famílias em Reparação, já subiu. Já está lá disponível para que todos possam ver. Nós vamos começar pela apresentação das ferramentas. É isso mesmo, Matheus? Isso. Nós apresentamos o multímetro, né? Multímetro. E uma caneta de Uma caneta de teste. de teste. Isso. Caneta de teste. Foi, inclusive você utilizou ela hoje para a gente terminar uma tomada do seu quarto, não foi? Foi. Você aprendeu a verificar onde tem o quê? Onde tem... Lá no seu quarto, Lá no lembra? meu quarto. O que tinha na hora que você encostou? A caneta de teste? Tinha energia. Energia. Aí acendeu uma luzinha, não foi? Foi. Mas... Foi legal, né? Sim, Aprender? Eu posso falar uma coisa? Pode. O dock lá tava piscando, desligando, piscando, desligando. Mas aí quando a gente tirou da tomada, ficou continuando. Então a gente mesmo tinha que colocar a Alexa ali. Alexa. Pra quê? Alexa, tipo, pra falar as horas, se vai chover amanhã. Pra testar, né? Pra testar se o seu conserto ficou bom da tomada, não é? Porque o dock parece que tá bugado. Bugado. Mas então você aprendeu a usar a caneta de teste. Sim. Que tá lá no vídeo Não 2. chave de teste. Chave de teste, ou caneta de teste e o multímetro, correto? Correto. Mas nós estamos aqui só para falar rapidinho, neste vídeo, que o vídeo 2, o episódio 2 do canal Famílias em Reparação já está no ar. Corram lá, assistam e olhem lá as ferramentas que são necessárias para o conserto. E ele tá maneiríssimo. Nós vamos falar do multímetro. Em outro vídeo a gente vai colocar outras ferramentas e vamos começar a apresentá-las de forma mais técnica. E vamos começar a utilizar. Inclusive já tem produto comprado. Se vocês aí têm multímetro, chave de teste, comenta aí, eu tenho. Isso aí. Nós compramos limpa-contato, descarbonizante e outras coisinhas mais para a gente dar sequência na reparação do carrinho, que vai ser para um filhote, um filho de um amigo nosso que vai nascer, mas é surpresa. É surpresa. Isso aí. Bacana? Bacana. Então o que o pessoal tem que fazer? Deixar um like, inscrever no canal e ativar o sininho para perder nenhum vídeo novo. Para não perder nenhum vídeo novo. Bacana?